Cafu. Ora qui il palleggio di Marcos Cafu, ancora Cafu, tre volte! Cafu su Pavel! Sombreiro di Cafu! Che giocata del Brasil! Leco, né, Nedved, mano! Mamma mia, cosa! Tinha até esquecido che foi do Nedved, mano! Bora lá, 10 brasileiros que chocaram o mundo! Inspirador e emocionante. Vamos relembrar de vários brasileiros que chocaram o mundo com seu talento. Começando por um momento antológico, que até hoje é considerado uma das melhores voltas da história do skate com o brasileiríssimo Bob Burnquist. Durante o X Games de 2001, o americano Puck tinha... 2001! Excelente, e quase todo mundo ali... E eu vou te falar, campeão. Só recentemente que eu descobri que o Bob Burnquist é brasileiro. Mas contra tudo e contra todos, lá estava ele, na última volta do evento, o carioca... Não tão recente, mas enfim. Ele era. Na época eu não sabia, velho. O maior de todos. Bob Burnquist, he needs a 95.5 to overtake first and unseat. Impossível, foi sério. The three-peat. This is big because these gentlemen are friends. And you know what? That's not what he's thinking about. That's not what he's thinking about. No, he's just trying to feel the vibe of the crowd and just flow and just. Precisa de uma volta completamente perfeita. E ele conseguiu. What will happen is what will happen. Oh. Oh. Oh no. What? What are you doing, Bob? Into the switch mode. Oh my god. Switch kick with Indy. Into the... Oh my god. No. He did not just do that. That was the dark side to Fakie. Fakie five. Slow kick twist. This man has got so much skill on the skateboard. Switch front set ollie. That's unbelievable. And the best thing is that switch rock and roll. Oh my gosh. Oh, the rewind revert. He's just flowing. Blunt to Fakie. Oh no. Oh no. That's the trick. That's it. That was the trick. The half cab front side blunt. This is Bob. He's still going. This is Bob. Oh my god. What? Stop it. Os caras estão malucos. Os caras ficaram malucos na voz, filho. In the booth right now. It could not happen any better. That was one of the most furious displays of beautiful skateboarding, Tony. Olha a carinha de popô. Muito foda. Chegou na live o cara vendo Tony Hawk. Essa volta que isso, BR, pô. Visceral, o brasileiro recebeu uma nota histórica, 98, a muito maior foda. Nota do skate vertical até hoje. A 98! Muito foda, tá maluco. That was incredible. Agora eu sei. Muito quente, uma atrás da outra, filho. Tá maluco. Foi exatamente aqui que a live caiu, ó. Futebol, já vamos falar logo. Fute. Um dos maiores laterais esquerdos da história do futebol, o nosso genial Roberto Carlos, marcou dezenas de gols com bola parada. Mas esse aqui, contra a França em 97, meu amigo, foi histórico. So 30-yard free kick with a 20-yard run-up. I don't believe it. We have just seen from Roberto Carlos. That is amazing. É claro que temos ele, o saudoso... Inclusive tem um vídeo do Roberto Carlos, mano. Brasil, com louvor na tipo de ciência, da força do chute do Roberto Carlos. Inacreditáveis. E jogou tanta bola que até mesmo os lances que não resultavam em gol deixavam o mundo chocado com tamanho, talento e genialidade. A gente tá falando do rei, né? Agora sim, um golaço também na Copa de 70 impressionou o mundo e mostrou do que o Rei Pelé era capaz. A gente tá falando da cabra, né? Yes, Pelé! First name P, last name Lee. Pelé. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Abram alas que o bruxo vai passar. Quando o assunto é drible desconcertante, lançamentos absurdos e passes... Até hoje eu não superei. Ronaldinho Gaúcho impera. Quem lembra quando ele mandou aquele chapéu triplo? Vai chegar Biot, pode chegar de novo Ronaldinho, aguanta a pelota Ronaldinho, la deja... Oh, mamma mia! Mamma mia! Vamos, é uma plaza de toro de sombrero.
Impressionante como medido, como nos ha dejado llegar a su espalda. Com incontáveis golaços no currículo, Ronaldinho tinha as manhas de desmontar qualquer zagueiro. E de quebra... Moleque, ainda bem que eu vivi. Maluco, ainda bem que eu vi. Ah, que parecia mesmo bruxaria. El pase largo, esporado a la banda, pegado a la línea de cal, Ronaldinho. Oh, madre mía, la que acaba de... Impresionante el pase. ¿Qué es? ¡Pinto! Olha o gol que o Larson perdeu. Ronaldinho, perdónenme, hay que marcarlo. Es absolutamente de malabarista, Mike. Ronaldinho, que bien se... Ronaldinho. Ronaldinho que ataca ahí, está suelto. Ronaldinho, que la de vaca, se la cambia de pie. Nossa, porra, Ronaldinho. Jogador do mundo. Tropa do Russo só tem menino selvagem. Um pecado não ter saído esse gol. Cafu, a lenda do futebol que incontáveis vezes deixou a torcida e os narradores em choque. Al centro da rigore su Tommasi. Cafu. Ora qui il palleggio di Marcos Cafu, ancora Cafu, tre volte! Caralho, filho! Cafu su Pavel. Sombreiro di Cafu! Che giocata del Brasil! Leco, Nedved, mano! Mamma mia, cosa... Tinha até esquecido que foi do Nedved, mano! Pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Caralho, o maluco milhão não é de velho, filho. A rainha da ginástica olímpica, Daiane dos Santos, também chocou o mundo quando demonstrou toda a sua habilidade e potência em saltos, meu amigo. Inacreditáveis. Uma acrobacia tão importante... Piquerei no dia mais fraco. ...como salto do Santos, já que ela foi a primeira a conseguir executar com perfeição. Four events to pick up ground. This is 1:30 to hit or miss. Opening pass, one of a kind, a double Arabian in a pike position. Did you see the height? Very powerful timer. Here we go. Oh my God. Caramba, mano. Demais. Foi num 7 de agosto de 1999 que Acelino Popó Freitas, o Popó, ganhou pela primeira vez o título mundial da categoria Super Penas. Moleque! O russo e ex-campeão da categoria, Anatoly Aleksandrov. Amassou, maluco! O brasileiro mostrou ao mundo a potência da sua bordoada, um momento que ficou marcado na história do esporte. On est peut-être en train de voir la naissance d'un immense champion avec Acelino Popó Freitas. Il Nossa, amassado! Amassado, moleque. Meu Deus do céu. Vem afobado assim não. Vem tranquilo. Moleque, o maluco foi amassado, humilhado. É claro que muito além dos esportes, tem vários brasileiros com talentos inacreditáveis e deixaram muitos gringos boquiabertos. Um bom exemplo disso é o programa America's Got Talent. De família humilde e sem nenhum incentivo, diretamente da periferia do Guarujá, em São Paulo, Peterson da Cruz superou as mazelas de uma infância pobre para vencer na vida. Desde criança, gostou de acrobacias e passou a praticá-las em ginásios gratuitos. Depois de anos de muita perseverança e esforço, se tornou coreógrafo de um grupo incrível de acrobacias e lá foram eles se apresentar no maior programa de talentos do mundo. Caralho, filho. Que doideira é essa, compadre? Cadê o Fallen? Blow my mind! Moleque, caralho, que isso, doidão? Esse bagulho é um perigo, mané. Essa porra. Caralho, moleque, tá maluco. Não, se a torcida não estiver nessa lista, loucura, pô. Tá maluco. Tyra Banks correu pra apertar o tão cobiçado botão de ouro, dando o prêmio especial da noite pro brasileiro e a companhia Zurcarô. Muito foda, tá? Brasil! Muito foda, tá? Não sabia disso não, mano. Caralho. E o aspas? Que lindo, cara! Mas e
você gostou desse vídeo de hoje. Esse vídeo de hoje foi inspirador, foi até motivacional, na verdade. Você curtiu? Moleque, esse vídeo passou muito rápido, que isso, mano? Esse vídeo aqui embaixo. Se você curtiu mesmo, é importante também compartilhar e, claro, se inscrever. Mas acho que se ele falasse do Ayrton Senna, seria meio óbvio, né? E se o Noventista fechado, eu vou ficando pra... Seria meio óbvio se ele falasse do Ayrton Senna, né?